Vamos lá. Nesse primeiro momento, eu acordei bem cedo pra ver isso, né? Pelo amor de Deus, acordar cedo é terrível. Mas eu gostei. É quando juntou todo mundo dentro da arena, né? E começou a sair umas cores de todas as... não sei como é o nome, seleções. Então fez aquela mistura, aquele colorido, ficou bacana. Vamos dar os créditos para quem merece, né mesmo? Então foi muito bacana, gostei dessas cores e eles foram se juntando. Só que eu não gostei de uma coisa, achei bem tecnológico essa parte da iluminação que foi criando umas luzes. Mas na realidade isso não aconteceu real, isso foi uma coisa, um efeito visual para quem estava assistindo pela televisão. Achei muito bonito, mas tipo... Para quem investe em tecnologia como o Japão, não fazer nada tecnológico. No vídeo anterior eu fui super bombardeado porque eu tava falando do Japão, pessoal mandando cala a boca, terceiro mundista. O Brasil tá muito atrás do Japão. Calma, minha gente, tô falando da abertura. O problema é que se o Brasil tá atrás do Japão, se tá na frente, eu tô falando da abertura artística que foi uma porcaria aquela abertura. Agora eu tô falando do encerramento, que tá bonito. Simbolizando a energia. Eles viajam, né? Que cada luzinha representa todo mundo da Terra que tava ali, do coração, não sei o quê. Mas tá bonito. E os círculos ficaram bem bonitos, né? É também efeito visual, meu filho. Dá pra fazer qualquer coisa. Dá até pra fingir que era a abertura do Rio. Dessa vez, eles utilizaram a projeção... perfeitamente. A projeção contava, né, a história, tudo era através dessa projeção, então finalmente acertaram. Acho que eles assistiram meu vídeo, viram que eu tava criticando e disse, vou melhorar, então vou fazer mais. Aí começa aquele show, aquela alegria que eu não gosto. Eita, bati o negócio, ó. Gosto dos tambores, eu acho que já deveria ter tido mais tambores aí. Mas ele só faz isso. Mas é uma abertura, né? Uma abertura, uma cerimônia, eu acho que ficou bacana. Combinou bastante pra mim, contou um pouco mais da cultura japonesa através desse movimento do tambor, da pessoa lá super empolgada. Mas é simples, sim. Poderia ter 7 tambores desses, poderia ser 20 tambores desses espalhados lá. Dessa vez também, o que é que eles fizeram? A câmera tá focada muito em cima dele, como se quisesse contar exatamente aquela história. Se a câmera mostra de longe, vai mostrar o vazio que tá lá, entendeu? Que foi o que aconteceu na abertura. Abriu tanto a câmera que mostrou o vazio. Dessa vez ele tá focando mais nos personagens para não ficar tão ruim como foi a abertura. Aí vem o bicho folharal agora, vem a mulher do mato. Pelo que eu entendi, ela tá simbolizando uma árvore, né? A madeira, porque o Japão utilizou muitos elementos de madeira na abertura, na apresentação, então ela tá simbolizando uma árvore. Eu não sei qual é a árvore que tem uma boca vermelha dessa, só aquelas árvores do desenho de jardim de infância que a gente pinta e bota uma boca vermelha, né? A não ser que ela seja uma macieira e tenha uma maçã na boca, né? Que é o batom dela, simboliza isso. A coreografia é muito bonita. Eu gosto desse estilo de dança. Gostei bastante da entrada desse pessoal aí com essa lanterna. Eu achei que deu um efeito legal. A projeção tá bem misteriosa embaixo. Essa dança dela é bem... Eu gosto, eu me identifico muito com essa dança. O figurino deixa um pouco a desejar. Ai, é muita exigência, né? Não, o figurino tá legal. Parecendo as dancinhas do meio ambiente da escola, do infantil. O cabelo da bailarina. Olha, uma japonesa loira. Quem nunca, né? Foi o maior rebuliço porque eu falei que eu nunca tinha conhecido uma japonesa negra. Agora eu falei da loira, bombardeado também. Não me cancelem. Não falei nada de... Olha, a francesinha nas unhas, minha gente. Toda trabalhada na unha em gel. Olha o sofrimento. Interpretou, entregou tudo. Entregou performance, carão, sentimento. Senti agora nesse encerramento que foi top. Vem a parte final, que não tem muita coisa nesse encerramento, foi muito resumido. Entrou essa mulher aí girando, parecendo a noviça rebelde. Ela bem sorridente, bem... faz muita caras e bocas. As crianças também, tudo empolgada. Bem cheio de surpresa, mas demorou muito. Aí depois veio um pessoal festejando, pulando. Aí eu cortei essa parte porque era muito oba-oba e eu não gosto muito do oba-oba. Eu tô falando só das partes importantes. Não que eu achei, não achei outra importante. Não achei mesmo, não. E esse final é fechando a pira, né?
E eu achei muito bonito. Gostei desse... ela se transformando para fechar o ciclo. Eu achei emocionante. A música, a trilha sonora foi boa. Com certeza eles assistiram o meu vídeo criticando e disseram, ah, vamos melhorar, porque ele falou assim. Então foi isso mesmo, eu sou o máximo. Eu queria reagir com vocês também o encerramento de Paris. Fiquei chocado porque eu achei que ia ser lá presencial e não foi. Então foi isso. Parabéns, Japão. Fez um encerramento simples, bonitinho. Não foi lindo, foi bonitinho. Eu acho que ele resumiu porque não tinha muita ideia, né? Porque eu acho que tava faltando criatividade. Disse, ah, bora fazer só uma... Porque se resumiu numa projeção e no efeito visual dos círculos, se resumiu na mulher passarinho ali se balançando e depois o pessoal pulando lá, muita alegria, muita alegria. Eles tentaram compensar aquela tristeza da abertura fazendo essa alegria, né? Então, né? Então é isso, o Japão encerrou as Olimpíadas, deu tudo certo, o Brasil teve esse recorde, foi recordista na história de medalhas, então foi uma coisa boa. Então o que podemos esperar? Encontro vocês ao vivo lá em Paris, porque segundo a Globo, Paris fica logo ali.